Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Convidamos para fazer parte da mesa a senhora Marijane Paese, diretora do Comitê Técnico Regional da MESEM, para explanar a respeito da atuação, papel e missão da MESEM, principalmente em época de pandemia, por solicitação da bancada do MDB, o qual passo a palavra ao proponente, vereador Marcelo Broilo. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite, nobres colegas, vereadores, vereadoras. Nosso Leandro Adamati, TV Serra. O Zé Teodoro, o Will Miller, também da Rádio Espaço. Pessoas que nos assistem aqui, de suas casas também, assessores da casa. Eu me orgulho muito, senhor presidente, em ter a senhora Marijane Paese. E desde já, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Como diretora do Comitê Técnico Regional da MESNE, Associação dos Municípios da Encosta Superior do Nordeste, empresária na cidade de Bento Gonçalves, formada em Matemática e Física pela UCS e mestre em Estatística pela PUC-RS. Fora isso, nobres pares, quero exaltar o brilhante trabalho que a senhora Marijane faz, não só na MESNE, como no Hospital Taquini, é isto, né, Marijane? Como vice-presidente de Assuntos do Comércio na SICS de Bento, de modo voluntário. Então, fica o nosso agradecimento por tão importante participação na MESNE, como nunca fora tão debatido e referenciado a associação, principalmente, como disse o nosso presidente, em períodos de pandemia. Quero exaltar fortemente os parabéns na questão das diretrizes e protocolos junto ao nosso governo do Estado, principalmente na questão das bandeiras. E responsável também, juntamente com a sua equipe, norteando diversas ações em referente a assuntos diversos, Marijane, na questão dos 36 municípios que fazem parte da associação. Haja visto também assuntos da questão da educação, que muito nos orgulha. Então, a sua explanação para todos aqui presentes, os que estão em casa, será de grande valia para entendermos, senhor presidente, um pouquinho mais a respeito dessa atuação, deste papel da associação e missão, como disse antes, principalmente nesse período tão grave que nos assola a questão mundial, exaltar os trabalhos realizados durante os últimos meses, principalmente, e as perspectivas para o futuro. Então, da minha parte, fica o agradecimento da nossa Casa Legislativa, à senhora, e brilhante sucesso na apresentação. Muito obrigado por ter aceito novamente o nosso convite. Neste instante, a senhora Marijane Paese, que doa o seu trabalho em prol da MESNE e de toda uma região, e traz também a sua contribuição para esta Casa Legislativa, do seu conhecimento, da sua atuação e também, é claro, o papel e missão da MESNE. Seja bem-vinda em nome de todos nós. Muito obrigada. Eu agradeço, é uma imensa satisfação estar aqui e poder compartilhar com todos vocês. Obrigada pelo convite, Marcelo. E o que eu gostaria hoje de compartilhar com vocês um pouco de como foi o trabalho da MESNE durante toda a pandemia. Então, o trabalho foi gigante, né, na verdade. Nós iniciamos em 2020 e um trabalho que continua constantemente, diariamente. Então, eu vou tentar explicar e depois, se houverem dúvidas, perguntas, vocês podem questionar se ficar alguma dúvida. Bem,
Então, começamos por maio, junho, julho e agosto de 2020. A gente diria que início de 2020, todo 2020, foi um período de experiência. Por que de experiência e aprendizado? Porque era no início, quando ninguém sabia nada, onde nós tínhamos que ir descobrindo, né? E gerenciando situações de forma muito rápida. Então, nem todos foram acertos, né? Houve acertos, houve erros, mas houve muita ação e muito aprendizado. Então, eu lembro bem, agora comentaram das questões das bandeiras, bom retomar, lembrar delas, né? Chegou às bandeiras, o governo do Estado do Rio Grande do Sul adotou como política a questão das bandeiras no controle e combate à pandemia. Então, nós fizemos como a MESNE, todo o acompanhamento, hospitalização, cálculo diário das bandeiras, reunião com prefeitos e secretarias de saúde, sugestão de revisão de indicadores, enfim, esse foi um trabalho que iniciou em maio e foi até agosto. De setembro a outubro, nós já tínhamos algumas informações. Então, nós já tínhamos um banco de dados com algumas informações estatísticas. Aí a gente começou a se aprofundar. Começamos a construir uma base de dados, né? Começamos a estudar o perfil das hospitalizações, analisamos os hospitais, fizemos análises por municípios, análise de óbitos, estágio da pandemia, análises gráficas de confirmados e hospitalizados, todo o perfil de óbitos. Então, foi um trabalho mais detalhado para entender um pouco mais do acometimento do COVID-19. Isso mais ou menos aconteceu em setembro e outubro. E o perfil das hospitalizações em UTI, criamos card de informação à população, então isso foi em novembro. E lá por fim, em dezembro, vejam só, nós trabalhamos a cogestão, houve cogestão, em dezembro foi ajuste da cogestão, o governo do Estado cortou a cogestão quando nós tivemos a primeira onda. Então aqui eu gostaria até de comentar um pouquinho sobre isso, né? Quando eu fui fazer essa retrospectiva, a gente se dá conta de bastante coisa. Olha só, de maio a novembro, nós não tivemos nenhum pico, na verdade. Quando a gente fala em pandemia, a pandemia começou de verdade com a primeira onda em dezembro. E até aí nós tínhamos todo um histórico de bandeiras e todo um histórico de construção de cogestão, que isso fez com que nós da região, inclusive, fôssemos referência na questão de determinar o nosso plano regional, na nossa cogestão. Então, todo esse trabalho, e na verdade nós fomos ter lá o primeiro susto, né, em dezembro de 2020. Então, 2020 foi isto. Vou detalhar um pouquinho mais em ações agora, para vocês entenderem como a gente fez isso. Então, eu, particularmente, sou a criadora dessa plataforma. Quando começou a surgir as bandeiras, então, a gente definiu criar a nossa própria plataforma e nós calcularmos a nossa bandeira. Então, nós não dependíamos do resultado da bandeira de toda sexta-feira do Estado. Nós tínhamos o nosso cálculo diário da bandeira, fazíamos o acompanhamento diário, divulgávamos todas essas informações e, quando chegava na sexta-feira, nós já estávamos preparados para o resultado que viria, né? E já se organizávamos para a questão dos recursos, né? Então, aqui, essa plataforma ela serviu de referência para todas as associações. E aqui dizer que esse trabalho ele não ficou somente na AMESNE, porque a Macro Serra ela tem 49 municípios. Então, o trabalho ele se estendeu para 49 municípios, né? Que foi liderado por nossa criação. Então, quando eu criei esse modelo, na verdade, eu passei a entender cada significado de cada indicador, né? E quando a gente foi adquirindo experiência, a gente foi vendo que também cada vez mais surgia o questionamento, né? E, porventura, nós fomos autores de muitas sugestões de mudança de indicador. Então, via a MESNE, nós protocolamos. Bom, falar um pouquinho dos recursos, para vocês terem ideia, se eu comentei com vocês que de março, né, a novembro, nós não tínhamos tido ainda um grande
ciclo viral do Covid-19, nós fizemos todo esse trabalho, foi um trabalho extremamente desgastante, porque foram 10 recursos que a gente teve que fazer de reversão de bandeira. E desses 10 recursos, a Serra foi o que mais reverteu bandeiras. Nós tivemos 7 reversões de bandeiras. Então, esse trabalho técnico e da plataforma, da análise estatística, da realmente análise geral do dia a dia, nos deu também um embasamento muito positivo para a gente conseguir reverter as bandeiras. Então, nesse sentido, a gente conseguiu contribuir com a sociedade, porque, ao mesmo tempo que o comércio de Porto Alegre ficava fechado, o nosso ficava aberto. Então, 7 reversões são praticamente 2 meses que a gente conseguiu trabalhar nesse sentido. Então, esse foi o grande benefício, né, que a gente teve em 2020, trabalhando nessa questão dos recursos e na reversão das bandeiras. Fizemos encartes para as secretarias de saúde com todos os dados estatísticos, né, como eu falei para vocês, no aprendizado que nós fomos tendo passo a passo. Perfil dos contaminados fatais, porque daí nós passávamos a entender aonde as secretarias de saúde tinham que agir, né, e fazíamos muito esse discurso, né, e também levávamos todas essas informações. Aqui também, ó, auxílio nas estratégias de combate à pandemia dos municípios, né? Então, sinalizávamos muito o perfil do óbito, o perfil das hospitalizações, né? O perfil das comorbidades. Então, tudo isso foi surgindo, né? E fomos trabalhando. Aí, chegou no período que o governo dizia o seguinte, o governo do estado dizia, se ficar a bandeira vermelha, vocês podem usar a cogestão, né? A cogestão foi uma reivindicação dos municípios, né, que queriam ter uma certa autonomia, e aí surgiu a cogestão. Então, a cogestão é um trabalho técnico, a gente teve que fazer, construir um comitê técnico, foi aí que surgiu o comitê técnico, ele tem vários integrantes, e nesse trabalho técnico da cogestão, nós construímos o nosso plano regional, e então nós podíamos, né, quando ficávamos fora, quando não conseguíamos reverter os recursos, né, trabalhar com uma bandeira abaixo da sinalizada. Então, isso também foi um trabalho bastante significativo e foi aí que surgiu o comitê técnico. Fizemos todo o plano estruturado, toda a elaboração do comitê. E aí vem 2021. Então, 2021, a gente já tinha bastante experiência de pandemia, nós já tínhamos um banco de dados significativo de hospitalizações, nós já tínhamos bastante avanços. E aí a gente começou a ser um pouco mais crítico, né? O que é um pouco mais crítico? A gente começou a criticar fortemente o modelo, porque realmente ele não conseguia contemplar o movimento do vírus, o vírus não era o modelo, né? Então nós fomos bastante sugestivos em mudar os critérios de avaliação do modelo. A MESNE protocolou 3 critérios de avaliação. Por 3 vezes nós protocolamos sugestões de mudança. E aí nós fizemos um trabalho muito aprofundado, que foi o seguinte trabalho. Fizemos uma análise de todos os feriados e datas comemorativas de 2020, porque aí nós tínhamos informações. E aí a gente fez todo esse trabalho aprofundado estatístico para ver qual era o reflexo nas hospitalizações 7, 14 e 21 dias após as datas comemorativas, para ver se nós conseguíamos compreender se isso tinha algum impacto significativo e relevante na questão das hospitalizações. Então, esse acho que foi um trabalho, eu diria, o maior, né? Porque ele realmente ele foi bem extensivo nesse sentido. E, além disso, em fevereiro, nós protocolamos, né, também um pedido, a MESNE foi apoio, tivemos apoio de outras entidades, várias entidades nesse caso, da volta ao ensino presencial, né? Que era Educação é Prioridade, o documento que a MESNE protocolou. Também, avançando nisso, fizemos análise das faixas etárias, contaminados, hospitalizações, óbitos, e veio em março o pior de todos os cenários, né? Março, sim, realmente, a gente soube de verdade o que foi a pandemia, né? O que nós chamamos da segunda onda. Em abril, nós fizemos algumas reivindicações, nós tínhamos a sociedade querendo trabalhar em todos os setores, não conseguindo mais contemplar fechamentos, né?
Então, trabalhamos fortemente em análise técnica para abertura de quadras poliesportivas, né? Trabalhamos municípios, trabalhamos análise de dados, de inclusão e internação, né? A questão dos municípios, os registros, foi feito muito esse trabalho. Maio, nós trabalhamos mobilidade, contaminados, impacto nas restrições da serra, comparativos, né? Criamos o programa de testagem, serra, e aí veio também o que a gente teve aí em junho, né? Então, a vacinação e a terceira onda, né? Então, em agosto, nós trabalhamos ciclos de contaminação, doses de vacinação, e agora estamos trabalhando bastante na questão dos avanços na liberação das atividades com a alteração dos protocolos variáveis. Então, aqui é onde nós conseguimos fazer esse trabalho, foi o trabalho que a gente conseguiu entregar, que conseguimos apresentar ao secretário de Turismo do Estado. Esse trabalho ele foi bastante divulgado, onde nós fizemos uma avaliação de qual era o impacto da bandeira preta, né? Naquela época nós ficamos 10 semanas em bandeira preta, qual era o impacto, né? Na questão das hospitalizações e óbitos. Então, nós conseguimos comprovar, na verdade, que a bandeira ela não conseguia controlar nem a hospitalização, nem o óbito. Então, esse foi um trabalho que fez o Comitê Técnico do Estado, que recebeu tudo isso, todo esse trabalho nosso, e fez com que eles pensassem na questão do modelo, porque ele não contemplava mais as situações, ele não conseguia mais contornar. Então, foi quando se decidiu pelo fim dele. Aqui nós conseguimos ajudar o turismo também, nessa questão dos impactos dos turistas com contaminação. Então, vocês podem ver que não tinha impacto nenhum, que as datas comemorativas, eu acho que é Nossa Senhora Aparecida, que eu coloquei como exemplo aí, trata-se do município de Gramado, onde tem o maior número de turistas. Então, isso também foi um trabalho que a gente conseguiu verificar na prática, pelos dados estatísticos, né? Esses impactos do feriado, né? Se era ou não era risco de contaminação depois dos feriados. O estudo, a gente começou a fazer o estudo de Manaus para entender como era. Então, se vocês olharem para aqueles gráficos, deixa eu ver se eu consigo sinalizar. Aqui, ó, a primeira onda, segunda onda, né? Então, vocês vejam que o vírus ele não, ele faz ciclos virais e ele não obedece essa questão do feriado, não feriado, né? Existe toda uma questão aqui que a gente poderia, não é o caso hoje para a gente discutir, mas é exatamente isso que acontece, são ciclos virais. Apoio ao ensino presencial, aí estão todas as áreas que nos ajudaram, com cartas, com auxílio, né? Ultimamente, no nosso último trabalho foi justamente esse também, nós já tínhamos protocolado esse documento Educação é Prioridade, mas protocolamos e conversamos com o Estado na questão da diminuição de 1,5 metro para 1 metro no distanciamento nas salas de aula. Então, esse trabalho também foi de apoio da MESNE. Aqui, para a gente explicar um pouquinho o que nós fazíamos, né? Quando nós não podíamos mais fazer nada, quando o governo tirou a cogestão, quando ele disse que a gente não podia mais nada, e ele viu que o modelo não funcionava mais, ele criou a salvaguarda das bandeiras. E aí a gente não saía nunca mais daquela bandeira preta, nós ficamos períodos imensos, né? E nós nunca, na verdade, né? Vocês colocarem, tem a data aí, ó, e tem a situação da bandeira. Como era o cálculo da bandeira? Nós estávamos no vermelho e pela salvaguarda nós ficávamos na bandeira preta. E dizer para vocês que nesse momento, nem nesse momento, nós não deixamos de manifestar, né, a análise da nossa região e de protocolar pedidos de flexibilização, que inclusive foram aceitos. Então, aqui teve defesa técnica do cenário local, pedimos o retorno da cogestão. Depois, numa outra situação, ó, de 26/3 a 1/4, quando ele realmente colocou horários de circulação, nós novamente, pelo cálculo da bandeira, nós éramos vermelho, aí pela salvaguarda nós éramos preto, e aí foi onde nós fomos atendidos também com aquela flexibilização que os restaurantes, enfim, o comércio pôde se estender um pouco mais nos horários de atendimento.
Aqui também um outro pedido, né, onde nós avançamos aqui, nós pedimos flexibilização das quadras poliesportivas, né, e vocês vejam que a bandeira era preta e o cálculo era laranja. Né. Então, é bem importante a gente relembrar esses fatos todos. Né. E por que nós não podíamos aceitar? Porque nós tínhamos defesa técnica, argumentos, né, naquele momento, de que poderia ter sido feito de forma diferente. Então, em nenhum momento, né, a MESNE deixou de fazer esse trabalho. Bom, aí acabou as bandeiras, né? E vem, então, o sistema 3As, que é aviso, alerta e ação. Então, explicar um pouquinho como funciona hoje. Então, hoje a gente faz elaboração dos informativos no Comitê Técnico Regional, a gente coloca no Observatório Regional também, que faz todo o resumo do cenário pandêmico, toda a divulgação de dados estatísticos da região da Serra, com dados específicos dos municípios. Então, a gente passou a avaliar os municípios individualmente, em vários aspectos. Utilização em leitos de UTI, né, a questão de contaminação, a questão de vacinação. Passamos a fazer todo um detalhamento por município. Então, o município consegue receber o seu relatório e consegue avaliar qual a sua situação no cenário da Serra Gaúcha. Bom, no alerta, aqui nós trabalhamos bastante, né? A Serra teve aí também períodos em que nós recebemos avisos nesse novo modelo e recebemos os alertas. E aqui eu acho que eu diria que foi o nosso trabalho mais criativo, né? Porque, na verdade, o Estado, quando ele colocou o alerta, quando a gente manteve o alerta por duas vezes consecutivas, ele queria interpor com a ação. E aqui nós fizemos um trabalho bem interessante junto à MESNE, junto a todos os municípios, que foi criar o nosso plano de ação regional dentro, né, do novo sistema. E aí, quando criamos o nosso plano de ação regional, nós não entramos naquela de que as medidas para controlar o momento seriam somente de fechamento e restrições de atividades. Então, criamos um plano regional fora da caixinha, né, com outras ideias de controle da pandemia. Então, aqui também foi um trabalho bastante significativo. Foi aqui que criamos, então, e aqui eu queria agradecer, né, ao município de Farroupilha, o prefeito Feltrin, que hoje é presidente da MESNE, porque ele foi o primeiro que disse, pode deixar que eu faça a experiência. Né? E aí, quando nós sugerimos ao Estado que era preciso aumentar a testagem, que não cabia mais fechamento de atividades econômicas, né? E que a MESNE defendia o equilíbrio entre a saúde e a economia, né? E aí criou-se, então, todo um programa de testagem. E o município de Farroupilha foi pioneiro nisso. Né? E quando todo mundo disse que não dava, inclusive, né, a parte técnica do Estado disse que não seria produtivo, né, identificamos que em 3 municípios consecutivos foram detectados 10% de contaminados nos programas de testagem. Então, o que funciona realmente de controle da pandemia é isolar quem está contaminado e não quem não está contaminado. Então, esse foi um programa que foi interessante, que eu acho que nesse momento agora ele vai ter que voltar, inclusive, né, em função da variante Delta que vem chegando aí. Então, aqui está mais ou menos a montagem do nosso programa, fizemos todo um fluxo, né, de como poderia funcionar o programa para ajudar os municípios a colocar esse programa em prática. Fizemos encartes e campanhas de conscientização, e criamos também, via comitê, o termo de responsabilidade, né, que foi aonde nós achamos que era um momento assim, não queremos proibir nem coibir nada, mas queremos responsabilidade também dos estabelecimentos, né, que respeitassem os protocolos de saúde. Então, criamos esse termo de responsabilidade também, que veio de apoio, né, justamente para algumas atividades que eram de maior risco. E aqui, então, eu trouxe só a título de conhecimento, como está situado Farroupilha, já que estamos no município de Farroupilha, né? E aí, então, está avaliando só a incidência por 100 mil habitantes e a mortalidade por 100 mil habitantes. Eu fiz alguns comparativos, até para a gente se localizar, e aqui eu queria fazer um comentário, né?
não é ruim ter uma incidência alta. Isso era uma coisa que eu discutia muito com o Estado e eu escrevia em todos os recursos, praticamente escrevíamos isso via o comitê, porque incidência alta significa que é um município que pode fazer uma busca ativa maior nos seus contaminados e pode fazer maior programas de testagem, né? Municípios que testam menos, eles têm uma incidência menor. Então, a incidência, ela não pode ser penalizada, né? Simplesmente quando se tem casos de mais testagem no município. Então, essa comparação de mais testagem com contaminados era algo que nós discutíamos bastante, inclusive, com o Estado, para que não fosse uma penalização. E era uma penalização no modelo das bandeiras, né? Então, essa questão da incidência de Farroupilha, ela é menor que a da Serra, né? Porém, a Serra, como um todo, sempre teve uma incidência maior que o estado do Rio Grande do Sul, né? E o Brasil, né? O Rio Grande do Sul tem uma incidência maior que o Brasil. Mas vejam o que é importante a gente olhar, né? Importante a gente olhar a questão da mortalidade, porque aí sim, aí a gente tem um reflexo realmente de como foi o controle da pandemia. Então, eu tenho uma incidência alta, mas eu tenho uma mortalidade baixa, né? Significa que eu fiz um bom trabalho de controle da pandemia, tá? Então, vocês vejam que Farroupilha, em relação à Serra, Farroupilha tem uma mortalidade menor por 100 mil habitantes que a Serra. A Serra tem uma mortalidade menor que o Rio Grande do Sul e o Rio Grande do Sul tem uma mortalidade maior que o Brasil, como um todo. É? Então, essa é a questão. Eu trouxe só algumas informações para a gente só avaliar, que essa questão da incidência, inclusive no fórum da que a gente teve com os prefeitos no final de semana, nós comentamos muito que agora a campanha de vacinação está chegando aos seus 18 anos praticamente em todos os municípios. Agora, no próximo mês de setembro, a gente vai avançar na imunização praticamente completa nas faixas etárias de 40 a 59 anos. E, além disso, acima de 60 já estão todos imunizados, né? Então, e de 0 a 29 anos, a gente não tem um impacto significativo em hospitalização a ponto de criar um colapso. Então, qual é a nossa previsão, né? Qual é o nosso cenário? Nosso cenário é assim: mesmo com vacinação, nós teremos contaminados, tá? E mesmo com vacinação, nós teremos algumas hospitalizações, mas acreditamos que em impacto menor. A variante Delta, ela vem com um contágio muito maior. Ela contagia muito mais. Então, uma das estratégias agora, num próximo momento, não é mais... A vacinação já está acontecendo, né? Então, o fechamento ele já não é mais cabível. Então, a gente vai ter que aumentar, sim, e criar, né, todo novamente, maiores programas de testagem para realmente identificar os contaminados e isolar, né? Quanto aos protocolos, a gente vem discutindo os protocolos da seguinte maneira. Aqui eu quero fazer uma explanação final, até para não ficar dúvidas. O governo do Estado ele deu uma determinação para a gente em protocolos obrigatórios e protocolos variáveis. Os variáveis a gente pode alterar em comum acordo com a região, com a aprovação de 2/3 dos municípios da região. Os obrigatórios, eles não estão permitindo alteração. Então, agora a gente entra num momento em que a gente vai entrar, né, com pedido de solicitação de liberação de alguns protocolos obrigatórios também. Então, esse é o próximo trabalho via AMESN que a gente vai fazer. Dizer para vocês que a AMESN foi atuante em 100% do tempo e que a gente buscou o tempo todo, né, a questão de que era importante salvar vidas e manter o equilíbrio entre a saúde e a economia, e é com esse propósito que nós enfrentamos a pandemia. Tá? Muito obrigada a todos. Espero que tenha sido esclarecedor e que tenham aproveitado. Muito obrigada. Obrigado à senhora Marijane Paese. Colocamos a palavra aos senhores vereadores. Se algum dos senhores tiver algum questionamento ou alguma pergunta para a senhora Marijane, é a oportunidade. Vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, saudar a Marijane, TV Kiko Adamati, o Zé Teodoro, todos os cidadãos que nos acompanham aqui de forma virtual.
Acho que foi uma excelente explanação, conseguimos ver. Eu estive, desde que começou a pandemia, na rua como fiscal, indo para estabelecimentos, indo para bairros, coisas do gênero. Mas eu tenho uma pergunta. O que, que a MESM está vendo nesse momento quanto à questão da volta às aulas? Porque é um assunto que teve muita cobrança popular, os pais e mães, as escolas, principalmente as escolas de iniciativa privada. Mas a minha pergunta é, será que voltando tudo 100% é o jeito nesse momento? Será que as escolas têm um espaço físico adequado? E falo de Farroupilha externo para as regiões, para a região, perdão. Será que é um momento de voltar 100% ou dar uma recuada? Porque o que, que acontece? Como tu disseste, obviamente a vacinação está avançando, mesmo assim teremos casos, teremos hospitalizações e infelizmente mais alguns óbitos, né? A ciência que está dizendo isso, não sou eu. Mas será que voltar tudo, será que tem os espaços físicos? Qual que é, o que, que a MESM está pensando nesse momento com os protocolos sanitários voltados à questão da educação? Essa é a minha pergunta. Muito obrigado. O documento Educação é Prioridade. Estudamos o retorno presencial nas escolas quando aconteceu lá em 2020, né? Então, fizemos análise técnica de algumas escolas que retornaram e o impacto de casos positivos, né, que fossem evidenciados dentro das escolas. Então, dizer para vocês que não tem casos, que não vai ter casos dentro da escola, também é inadequado. A gente vai continuar tendo casos e não vai ser somente nas escolas. Vai ser na empresa, tá? Vai ser no comércio, vai ser em qualquer setor, tá? O que, que a gente entende como escola? A escola, a educação, ela tem que ser vista como prioridade, como essencial. Porque, assim, nós teremos aí prejuízos, e aí eu falo nesse momento não como diretora do comitê técnico, eu falo como professora. Nós teremos prejuízos significativos que vão se estender, não se sabe por quantos anos, e tem faixas etárias que vão ter perda cognitiva. Isso foi uma avaliação que o pessoal das Ciências da Vida da Universidade de Caxias do Sul fez, que haverá perdas cognitivas em algumas faixas etárias irreparáveis. O ensino online, ele foi efetivo enquanto ele era necessário, enquanto não tinha outra alternativa. A gente sabe que o ensino online, ele não é efetivo como um ensino presencial. E agora, o que, que a gente precisa nesse momento, com toda a experiência que a gente tem da pandemia? Agora a gente tem um histórico. A gente sabe que o vírus circula, a gente sabe que ele vai continuar circulando. É aquilo que eu digo, a gente precisa de criatividade. A gente precisa parar de achar que o vírus está somente na escola, porque ele não está somente na escola, ele está dentro do transporte público, ele está dentro das empresas, ele está em qualquer lugar. Quando a gente fala em escola, ainda tem protocolos extremamente rígidos na escola. Quando tem 2 ou 3 casos, se fecha a turma por 14 dias. Eu, particularmente, e aí eu quero deixar externar a minha opinião particular, eu sou contra. Por quê? Porque se eu tenho um caso positivo dentro da escola, a gente não fecha a empresa. Mas a escola a gente fecha. A gente fecha a empresa? Não fecha a empresa. A gente para o transporte público? Não para o transporte público. Mas a gente fecha a escola. Então, assim, nós precisamos, nesse momento, de muito bom senso, da gente olhar para a pandemia, entender tudo o que aconteceu e ser criativo. Eu sugiro, se tem um caso positivo na escola, tem que ser positivo, isola. Positivo mais um, isola. Positivo mais um, 3. Parou a aula naquela sala de aula por quantos dias? Por 5 dias no máximo. 5 dias essas crianças ficarão isoladas porque eu tenho um relativo lá de contágio nessa sala de aula. 5 dias em casa. Hoje são 14.
5 dias em casa, essas crianças voltam para a sala de aula. Elas voltam para fazer o quê? Eu vou testar todas. Por quê? 5 dias após o início do contágio, eu consigo identificar quem contraiu ou não o vírus. Se a criança não contraiu, por que ela está em casa? Fica em casa quem realmente está contaminado. Então, essas são as atitudes que a gente precisa enxergar. Tem outras alternativas para controlar a pandemia que não seja a mais fácil. Fecha. Fecha. A gente não fecha a empresa, por que tem que fechar a escola? Então, e isso é uma discussão que é uma opinião particular minha, gostaria que vocês entendessem nisso, é uma opinião particular minha, mas eu acho que são alternativas que os municípios vão poder utilizar. Porque a gente não tinha isso ano passado, nós não tínhamos testes em 2020. Os testes não eram efetivos. Hoje se evoluiu muito, hoje se tem testes adequados que a gente pode aplicar. E pode fazer esse controle da pandemia. Tá? Assim, a criança está na sala de aula, o pai e a mãe estão aonde? Trabalhando. Né? Nos refeitórios das empresas. Como funciona? Né? Então, a gente tem que começar a pensar em algumas coisas que podem tá trazendo aí e tendo outros reflexos. É aquilo que a gente sempre diz. Como a gente pode fazer? Porque agora a gente já conhece. A gente já tem um histórico. Obrigado, a senhora Marijane. Colocaria à sua disposição, já que não precisamos mais usar o telão. A senhora quer sentar, ficar mais à vontade. Né? Seguimos com as perguntas, por a ordem de solicitação, o vereador Felipe Maiori. Boa noite a todos. Boa noite, Marijane. Parabéns pela sua explanação. Uma pergunta bem simples e bem objetiva, que me causa um pouco de dúvidas. Existe alguma possibilidade de agora com a variante Delta, de as, vamos voltar ao, continuar no tema, as aulas. Existe a possibilidade ou isso é praticamente impossível com a variante Delta nós regredirmos de fechar novamente as aulas devido ao alto contágio que essa variante possa nos trazer? Por que eu faço essa pergunta? Porque em cima de tudo aquilo que foi colocado nas questões do processo de ensino-aprendizagem, né, esse déficit de aprendizagem que pode causar o distanciamento, seria interessante, já vou agora opinar também, que se nós voltarmos, regredirmos, eu diria, na questão da paralisação das aulas, também seria um grande problema. Então, eu queria saber se está claro para vocês esta questão. Com a vinda dessa variante, se os contágios aumentarem, as aulas poderão ser, voltar ao como era antes, tipo o sistema híbrido ou algo parecido, ou isso está fora de cogitação? Eu acredito que o Estado tem isso muito claro hoje. O Estado não quer regredir no sentido de educação. Tá? Eles entenderam que os reflexos eles serão muito negativos se nós regredirmos e não considerarmos a educação como essencial. Então, eu acredito que o Estado não fará essa regressão. O que, que pode acontecer, no meu ponto de vista, enxergando? Como ela é muito contagiosa, pode acontecer surtos dentro da escola em acontecer de fechar a turma, né, por 14 dias, que é essa questão que eu acho que deveria ser discutida de forma diferente, mas provavelmente é o que vai acontecer. Se houver vários casos dentro de uma mesma sala de aula, aquela turma vai fechar por 14 dias. Então, eu acredito que até aí pode ser, mas aí depende de cada município e da sua política, né? A política interna do município ela é muito livre de cada município. Mas o Estado regredir no sentido da educação, eu não acredito, até porque eles perceberam, inclusive, que está muito difícil e que tem crianças que não vão mais voltar para a escola. E até o adulto, né,
tem a questão, eu quero o diploma, mas não estudar. Então, a gente está tendo uma dificuldade muito grande, vai ter uma perda ali de cognitiva em algumas faixas etárias, uma perda também a nível de bons profissionais que vão se formar por aí. A gente pode ter certeza disso, porque a gente vê uma preocupação muito no sentido até mais os departamentos das ciências da vida querendo retorno, entendendo que não tem como, né, fazer uma aprendizagem efetiva online, mas em algumas ainda, alguns cursos universitários ainda está muito presente o online. Então, esse momento ainda, a gente não fez essa passagem, né? Então, a questão da educação regredir, penso que não. Eu penso que o difícil vai ser avançar. Até pelo próprio comportamento que se modificou de modo geral e a maneira como as pessoas estão enxergando, né? Enfim, o difícil vai ser dar um passo à frente. Acredito que não mais um passo atrás. Obrigado à senhora Marijane. Com a palavra o vereador Amarante. Doutora Marijane? Não. Professora. Mestre. Professora. Melhor. Eu sei que esse assunto aqui, eu acho que nós vamos discutir ainda, Broilho, por muitos anos. Nossos filhos e nossos netos continuarão debatendo este assunto que nós passamos dessa pandemia. Deixa eu lhe fazer um questionamento, então. Em março de 2020 chegou, né, esse vírus mostrou, de certa forma, a sua chegada aqui no nosso município. E de maio a dezembro, pelo que a gente acompanha os gráficos, ele não teve um pico de aumento. Não. Claro que no mundo todo esse pico já estava muito elevado, né? Então, se fala muito nas variantes, mas me parece que quando ela contaminava, ela vinha, se não tivesse um controle, muitas vezes, principalmente os cuidados, ela avançava muito rápido, né? Eu até perguntaria, a Mestre, ela trabalhou muito a questão das campanhas dos usos dos EPIs, álcool gel, máscara, essa questão toda, fez uma campanha neste período e até mesmo agora em 2021, até no início do ano, aqui março, abril, eu apresentei alguns requerimentos pedindo até justamente a testagem, que no ano passado a gente vinha fazendo uma testagem muito forte no município. Uhum. Eu fiz requerimentos, até estar nos autos da casa, para que nós fortalecêssemos a testagem no comércio, na indústria, nas escolas, nos professores, depois então se passou-se a fazer. Minha pergunta é, será que a gente não demorou um pouquinho essa questão, principalmente do uso dos EPIs? Porque eu até sempre me coloquei contra o fechamento do comércio, mas o controle através do que a ciência e tudo mais pedia para nós. Então, seria essa a minha pergunta. Bom, a questão do uso ou não dos EPIs é uma questão que vai variar muito de um país para o outro, né? Porque ela se trata até de uma questão cultural, né? Então, assim, tem países que rigorosamente adotaram o uso de máscara e extremamente, assim, prontamente, toda a população fez o uso da máscara. Vou citar, então, um país, o Japão. Né? O Japão tem um percentual de vacinação praticamente nulo. Né? Diz, não vacinou. Né? Mas, então, como é que é? Vão morrer todos? Né? Não, o Japão ele tem uma cultura... Né? Que se tu disser lá para o japonês, olha, é preciso que tu faça isso, né? É preciso que tu obedeça esse protocolo, ele rigorosamente vai obedecer o protocolo. Então, eu sempre acreditei muito que o controle da pandemia, ele não está no abre e no fecha. Ele está na obediência, né? E no respeito aos protocolos. Então, existem alguns protocolos que a gente ainda não pode se livrar totalmente, né? Claro que a gente gostaria que... Quem não gostaria hoje de tirar a máscara, né? Todos nós gostaríamos de tirar a máscara, ainda mais agora que a gente sabe que a gente chegou vacinando primeira dose, né? Até os 18 anos. Então, assim, eu entendo
que, por mais que a variante Delta chegue, que ela seja mais contagiosa, eu acredito que a gente não vai ter um reflexo hospitalar do nível que a gente teve em março, numa variante P1, né? Porque essa sim, essa ela era o quê? Ela não era tão contagiosa, mas ela tinha uma gravidade muito grande. Então, hospitalizava muito. A taxa de hospitalização da Serra chegou a quase 20%. Imagina, não há estrutura hospitalar que suporte uma taxa de hospitalização tão alta. Então, eu acredito que, nesse momento, levando-se em conta que a faixa etária de 0 a 29 anos nunca impactou significativamente num colapso hospitalar, e levando-se em consideração de 40 a 59 anos agora vai ficar 100% imunizada, né, com segunda dose da vacina no mês de setembro, e que acima de 60 está todo mundo imunizado, a gente percebe que, mesmo assim, avaliando a faixa etária imunizada, a gente tem aí um percentual de contaminados que ele está estatisticamente comprovado que ficou 12% ainda. Então, o que isso significa? Se antes, sem nenhuma interferência, eu tinha 1.000 contaminados, eu ainda vou ter 100. Bom, mas isso já é um ganho bastante significativo. Mas o que a gente percebeu nos últimos meses? Que as faixas etárias, nos últimos 2 meses, a gente já percebeu que as faixas etárias acima de 70 anos estão se contaminando mais do que vinha naquela estabilidade dos meses anteriores. Então, ainda não se sabe também quanto tempo é essa imunidade que a vacina está, né? Se é ou não necessário, agora já se fala em terceira dose, tem países já com quarta dose de vacina, né? Então, o que eu queria dizer para vocês com isso? Que isso não vai terminar assim, amanhã a gente vai acordar e o mundo vai ser, né, o perfeito, aquele que a gente imagina que vai ser. Então, nesse momento, a gente precisa aprender a conviver. Aprender a conviver com o vírus. E como a gente faz isso? Adotando estratégias de controle e ainda respeitando os protocolos. Então, de alguma forma, a gente ainda vai ter que respeitar os protocolos. Eu sei que está todo mundo cansado, mas, infelizmente, a questão de se livrar 100% dos EPIs, eu não vejo isso como uma possibilidade imediata ainda, né? Até porque a gente não sabe, e ninguém sabe. Porque quem disser que sabe de Covid está mentindo. Ninguém sabe, né? Então, ainda é tudo muito... É uma descoberta, é uma experiência, a gente vai aprendendo, né? E assim a gente vai seguindo, né? O que é importante que a gente tenha em mente? Bom senso sempre, né? E não regredir. Não regredir. Avançar, né? Então, nós não tínhamos testes. Agora tem, né? Então, vamos usar mais essa estratégia da testagem adequadamente, no tempo certo, fazendo todo esse controle. Como é que é feito numa viagem hoje? Então, já tem nos navios, no pessoal que faz esse transbordo, já é muito efetivo isso. Testa antes de entrar, na chegada fica isolado por 6 dias, testa novamente, libera. Então, já não existe mais os 14, né? Já está reduzido para um número de dias menores. Então, já tem até artigos, estudos sobre isso, né? Por que não fazer isso numa empresa, num setor que teve surto, né? Numa escola, numa sala de aula, né? Em locais de maior... Os eventos. Nós nunca mais vamos conseguir abrir um evento? Nós nunca mais vamos deixar eles fechados para sempre? Né? Então, daqui a pouco, uma estratégia. Carteira de vacinação, ou testagem, né? Alguma coisa do tipo vai fazer com que a gente consiga também fazer com que esses setores voltem, né, gradativamente também as suas atividades. Ok, obrigado à senhora Marijane. Vereador Roque Cervellini. Senhor presidente, senhores e senhoras vereadoras, vereadores, demais presentes, a imprensa, cumprimentar a Marijane, parabéns pela explanação. É um trabalho difícil, está sempre se aprendendo, né? Porque o vírus está sempre mudando, né? E os municípios são muito diferentes uns dos outros. E o país é muito grande, e o mundo também.
Por isso que eu sempre fui um crítico de que adotar projetos, ideias, decretos, padrões, é muito complicado, porque tu não pode comparar Caxias do Sul com Alto Feliz. Com certeza. Não pode comparar São Paulo com Caxias do Sul, por exemplo. Né? Então, e não pode comparar o Norte com o Sul. Há diferenças e precisa fazer essas leituras. E muitas vezes os governantes não conseguem fazer essas leituras por alguns motivos, enfim, que não vem o caso agora. Eu vou apresentar agora, nessa noite, um projeto de lei, em conjunto com alguns vereadores, que passa a ser, se caso for aprovado, obviamente, exigido a apresentação da carteira de vacinação para ter acesso em locais de aglomeração, bares, restaurantes, academias, shows, enfim, né? E São Paulo está fazendo isso, Porto Alegre, Avataí, a Europa praticamente toda fez, os Estados Unidos está fazendo. Eu queria ouvir uma opinião sua sobre isso, o que, que você pensa disso, se acha válido, o que, que você imagina. É, ao invés de levar o CPF, aliás, vai levar o CPF, vai levar a carteirinha de vacinação. É que nem você vai para um outro país, tem que apresentar da febre amarela, de etc, etc. Né? Bem, eu sinalizo dois pontos nesse sentido. Primeiro, até na questão do Fórum dos Prefeitos, e a gente pediu a aprovação dos prefeitos para a liberação de algum... avançar um passo nessa questão dos eventos. Né? Então, o primeiro que a gente solicitou foi avançar no sentido de deixar registrado 1 metro de distância nos restaurantes, né? Entre as mesas. O outro foi... vamos avançar na questão dos eventos ao ar livre, onde o risco é bem menor, com critérios que a gente poderia avançar em como fazer. Né? E o terceiro ponto foi 10% de público para assistir os jogos profissionais. 15%, aliás. Né? São esses pontos que os prefeitos, inclusive, foram a favor e se colocam à disposição para fazer essas alterações. O que, que eu enxergo nisso? Primeiro, a questão da vacinação. A questão da vacinação, eu vejo que a liberdade ela está acima de qualquer coisa. Eu acho que isso é... eu não posso obrigar ninguém a se vacinar, porque é um direito da pessoa que ela tem de não se vacinar. Eu sei que já tem empresas que estão demitindo funcionários que não querem se vacinar. E por justa causa. Exatamente. Então, isso é uma polêmica que a gente ainda vai chegar numa questão que eu acho que é num impasse, é quando tu toma a liberdade da pessoa, porque a liberdade, a pessoa tem o direito. Bom, aí tu vai me dizer assim, ela não vai entrar no evento. A gente pode criar procedimentos paralelos. Ou me apresenta a carteira de vacinação, com 2 doses completas, ou me apresenta um teste de COVID, né? Que esteja dentro das 48 horas. O risco, aí tu vai me dizer assim, o vacinado está mais protegido porque o teste pode dar um falso negativo, um falso positivo. Não. O vacinado está sujeito a pegar o vírus, isso a gente já sabe. Porque a vacina não garante 100% de proteção para contrair o vírus. Então, ela não é um fator que vai ser 100% garantido de que as pessoas lá naquele local não estejam contaminadas. Sim, mas se tiver um que não está vacinado, é muito maior. Então, é isso que eu digo. Mas, então, esse que não está vacinado e que, porventura, tem escolhido não se vacinar, a gente pode... ele pode utilizar o critério de testagem. Ele está sem sintoma, ele não apresenta nenhum sintoma gripal, né? A carga viral é muito maior quando tu apresenta sintomas, enfim. E tem a questão da testagem. Então, eu acredito que dá para aliar mais do que, né? O que, que a gente tem que fazer? Vai garantir que um evento vai ser 100% e que lá ninguém esteja contaminado? Não. O que, que a gente vai fazer nesse momento? Começar, dar o primeiro passo e diminuir o risco. Né? Então, quando eu coloco aí um critério, ou vacina ou teste, eu estou diminuindo bruscamente o risco. Então, acho que é isso que a gente tem que fazer nesse momento, sabe? Dar o primeiro passo, sempre com a consciência de que
Não será 100% de garantia, mas pelo menos eu estou dando passos que vão garantir que o risco vai ser menor. Obrigado, a professora Marijane. A palavra está à disposição, senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Pastor Davi. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhora Marijane Paese. Eu quero também aqui dar uma boa noite aos nossos colegas, vereadores, vereadoras, ao Adamate, toda a imprensa que está aqui, as pessoas que nos acompanham. E te agradecer, vereador Marcelo, por ter feito esse convite, né? A Marijane, que traz aqui informações nesta apresentação, que nos traz clareza, né, das atividades, né, e do controle, enfim, que foi trabalhado aqui na nossa macro-serra. E isso, senhor presidente, vem confirmar, né, o trabalho que o Farroupilha vem desempenhando desde o início, né, da pandemia, e continua até os dias de hoje. Bem rápido aqui, só para contribuir, Marijane, né, Farroupilha, ela sim fez testagens, né, logo no início, né, foram comprados um quantitativo muito amplo de testes, né, com buscas ativas, né, Amarante, como você citou aqui, e a gente adotou esse trabalho, doutor Thiago, né, como diretor do Centro Covid na época, e comitê que nós criamos aqui também, de uma maneira muito contributiva, todos, né, foram ouvidos, os médicos, porque, como tu bem disseste, não se sabe tudo, né, e não vamos saber tudo, né, porque é um trabalho contínuo, mas grande parte foi se descobrindo, trabalhando juntos, né? Mas Farroupilha foi um dos municípios que fez realmente a sua lição de casa, quando que numa questão de muita ousadia, né, os nossos, quando tivemos o primeiro caso da Serra, né, aqui em Farroupilha, e nós tivemos que então conversar com a nossa comunidade da Vila Jansen, né, para que eles pudessem ter todo o cuidado, e a gente veio trabalhando todos juntos e deu muito certo. Quando foi criado o primeiro drive-thru também de vacinação, foi aqui em Farroupilha que nós fizemos. Então vem batendo muitos dados daquilo que foi adotado, né, posteriormente, mas que veio sendo executado desde o início aqui. E para encerrar também, eu penso, né, Marijane, que a gente precisa continuar o controle, né, e conscientização. Eu acho que a conscientização ainda é a maior arma que nós temos, né, de trazer realmente essa cultura de cuidado, porque parece que passam os dias e a gente vai se descuidando, né? Hoje eu tive um coleguinha do meu filho na escola que testou positivo, né? E não sabemos amanhã, né? Então é necessário que se apliquem os protocolos corretamente, que a gente continue lutando, senhor presidente, por isso, né? A aplicabilidade dos protocolos, o cuidado, porque a conscientização, o controle, nós só temos a ganhar, né, com tudo isso. Então, vejo que nós estamos no caminho correto. Temos dois médicos aqui, né, na casa, estamos no caminho correto aqui com a vacinação que se amplia, né, em Farroupilha, né, já chegando aí, acredito que aos 18 anos também. Então, isso nos deixa muito contente. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pastor Davi. Senhora Marijane. Eu vou só contribuir também na questão do que ele comentasse dos positivos agora nas crianças, né? Na verdade, o vírus ele vai continuar circulando, ele vai buscar um hospedeiro, né? E talvez agora, nesse momento, a gente, nos próximos dias, inclusive, a gente tenha aí as faixas etárias de menor idade sendo acometidas, tá? Então, também a gente não pode se apavorar e achar, né? Porque talvez a gente tenha um número maior de crianças que vão contrair o vírus, né? Mas isso não é porque elas voltaram para a escola, é porque não se fez uma campanha de vacinação todos ao mesmo tempo, tá? Então, isso também é um fator bem importante, tá? Não sei se tem alguma contribuição médica nesse sentido, mas... Tá. A palavra está com a vereadora doutora Eleonora Broiro. Obrigado, presidente, por me
conceder a palavra. Boa noite a todos, e em especial a professora Marijane Paese, por nos dar a honra da sua participação nessa sessão ordinária de 23 de agosto e pela sua excelente explanação, que com certeza ajudou muitos de nós a esclarecer dúvidas que nós eventualmente podíamos ter. Mas o que eu vejo, né, em relação às crianças e adolescentes? As crianças, né, está havendo uma supervalorização dos sintomas. Né? A senhora pode concordar, não concordar, me dizer o que a senhora acha, enfim, o que a senhora vê. Mas o que eu vejo é uma supervalorização dos sintomas. Eu não vi um aumento do número de crianças infectadas pelo Covid desde que se voltou à escola. Eu não vi. Não tem. E eu atendo muita criança. Eu tenho um consultório muito grande, eu atendo muita criança. O que eu vi, foi um aumento absurdo de crianças com menos de 2 anos com bronquiolite. Isto eu observei. Eu tenho bebês que estão internados, estão em UTI com bronquiolite. Nenhum com Covid. E eu digo para os pais, em relação às vacinas do H1N1, pelo amor de Deus, façam. H1N1 e bronquiolite matam mais do que o Covid as crianças. As crianças não são acometidas pelo Covid com gravidade. É um, né, percentual muito pequeno. Inclusive dizer para vocês, assim, que enquanto as escolas estiveram fechadas, em dizer que o número de contaminados nas faixas etárias de 0 a 20 anos foi significativo, né? E as escolas estavam fechadas. É. Então, não adianta a gente dizer que com a escola aberta, né, não vai ter. Inclusive, vai ter porque teve com a escola fechada também. Inclusive, eu tenho pacientes que testaram positivo porque os pais testaram positivo. Não foram as crianças que iniciaram. As famílias me ligaram, olha, eu não vou levar fulaninha à consulta porque o pai testou positivo. Pegou na fábrica porque o colega de trabalho testou positivo. Dali uns 4 dias, olha, a fulaninha está com o narizinho escorrendo. Ah, bom, pegou, mas pegou do pai, não pegou na escolinha. Né? Então, eu só queria contribuir com isso, dizer que não é... Eu não notei, e afirmo, eu não notei nenhum aumento do número de Covid nas escolas desde que voltaram. Não notei. Notei aumento de bronquiolite. As crianças estão acometidas por bronquiolite. Ponto. Era isso. Obrigado, doutora Eleonora. Senhora Marijane, a senhora quer acrescentar algo? Está ok. Não, tudo ok. Eu penso assim, a questão dos contaminados nessas faixas etárias agora de 0 a 18 anos, vai ter um certo ênfase nesse sentido, justamente para que a gente queira, né, de alguma forma, vincular, né, a questão da aglomeração, a questão da escola. Né. Eu volto a dizer, de 0... há 29 anos, o impacto hospitalar por Covid é baixíssimo, é percentuais extremamente baixos. Né? Então, a gente precisa também ter esse bom senso. Né? Então, se eu pudesse dar minha opinião, seria em não regredir nos avanços que se fez até agora em voltar às aulas de forma presencial. Obrigado, professora Marijane. Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Boa noite a todos. Eu só queria fazer uma constatação. Eu fui criado de pé descalço, com o joelho ralado. Seguidamente, esmagava o dedão empurrando o carrinho de lomba.
jogando bola, tirando o tampo do dedo, chutando o calçamento, alguma pedra. E eu fui uma criança saudável. Passei tudo que eu tinha que passar, porque é normal, toda criança tem que passar, né? Hoje o mundo está diferente, as crianças vivem atrás de um computador, de um celular, quase não correm, não pegam um sol. E a minha constatação é o seguinte, eu tenho medo, pensando um pouquinho mais adiante sobre o que vai acontecer, é que daqui a pouco, quando a gente tirar isso aqui, a gente pegue tudo, né? Porque enquanto a gente é criança e caminha descalço na grama, na terra, a gente pega anticorpos. Agora, isso nos privou, inclusive, disso. Então, é muito preocupante o Covid, as novas variantes, né? Só que as crianças vão estar cada vez mais fracas. E isso eu não entendo daí, né? Precisa um estudo, alguém conheça o estudo a nível de... sobre como que vai ser a humanidade no futuro, porque daqui a pouco a gente vai pegar uma coisa muito simples, que isso nos protege, mas também nos impede de ter uma certa proteção que seria necessária, como a criança que brinca na rua, né? Então, só uma constatação que eu queria fazer. Obrigado. Obrigado, Caleb. A senhora quer acrescentar alguma coisa? Não, eu acho que o pior reflexo, além de... elas vão acabar agora se contaminando na escola por outras coisas que não sejam Covid, como a doutora colocou para a gente, né, já. Mas, assim, eu penso que crianças, assim, elas vão ter um contato maior estando em sala de aula e de forma presencial. Acredito ainda que o maior problema seja o computador e o celular, porque o que elas não estão fazendo é interagindo, né, e constituindo-se, tendo assim uma formação adequada, né, ela não acontece online. A gente ainda precisa do contato físico e das interações para se tornar, né, uma personalidade, para evoluir como ser humano. Penso que é isso que a gente tem que se preocupar. Por isso é tão importante, né, seja adulto, seja criança, essa interação e esse retorno. Obrigado, professora Marijane. E a palavra está com a vereadora doutora Clarice Baú. Obrigado, presidente. Boa noite à nossa convidada, professora Marijane, aos nossos colegas vereadores, a minha colega vereadora, doutora Eleonora, a imprensa, que aqui sempre está nos acompanhando, e todos que estão nos acompanhando aqui e também nas suas casas. Eu sou professora também, aposentada, Marijane, e com certeza, desde o início, a minha opinião era de que teríamos que achar um equilíbrio entre a saúde e a economia, a saúde e a escola. Mas a gente avaliando essa questão da volta total da presencial nas escolas, acompanhei também a dificuldade nesse tempo online, os professores não estavam preparados, ninguém, aliás, estava preparado, entendendo a necessidade e a melhor fórmula, né, de acertarmos. Então, foi muitos acertos, erros e muitos ensaios, né? Eu acho que foi em todos os lugares, não só no município e não só no Rio Grande do Sul. Mas realmente, eu me alio aqui à tua opinião, professora, de que, aliado a todos esses protocolos, nós temos que ter muita criatividade. Eu fui diretora de escola por 15 anos também, e a criatividade dentro de uma escola que vai fazer a diferença. Que nossos alunos, não adianta um protocolo de 1 metro, de cabeça a cabeça, de classe a classe, o nosso aluno é ativo. Nosso aluno não é robô. Ele socializa muito fácil e aumenta o contágio. Então, nós temos que entender que os protocolos são necessários, sim. Os EPIs são necessários, com certeza. Mas temos que ter criatividade de como vamos lidar com essa situação dentro das escolas. A hora do lanche, a hora da recreação. Porque, senão, realmente, nós vamos ter um colapso na educação e que, com certeza, poderemos sim regredir se nós não tomarmos todos os cuidados. A gente sabe que a vontade não é um passo para trás. Ninguém quer isso. Mas, se nós não tivermos realmente campanhas de conscientização, preparação dos nossos profissionais da educação, nós poderemos ainda errar, não só ensaiar e aguardar os acertos. Então, eu acho que temos sim que... também sou contra o fechamento das escolas, mas temos que achar o equilíbrio. E para acharmos equilíbrio, nós temos que ter preparação dos nossos profissionais. A gente viu a falta de preparação do nosso profissional de educação na questão online. Nós não estávamos preparados. Foi uma dificuldade
né, de nós acompanharmos essa fase do online. E agora a fase presencial, com todos esses cuidados, nós vamos saber lidar com isto? Nossos alunos não são robôs. Então, acho que nós temos que pensar bem também para não regredirmos um passo. Essa é a minha opinião. Obrigado, presidente. Obrigado, vereadora Clarice. Com a palavra, a senhora Marijane. Bem, penso que as crianças é mais fácil. A gente convence as crianças a obedecer, se a professora der o exemplo, o coleguinha faz, o outro também faz. O problema realmente ele está no adolescente. O adolescente ele vê a escola como hoje uma oportunidade de interação, porque ele não tem outra coisa que não seja a escola, que é o encontro com os amigos, ele se dá na escola. Mas dizer que, além da escola, os adolescentes estão socializando muito clandestinamente. Tá? Então, dizer também que, nesse momento, novamente eu venho falar, que a gente tenha bom senso. Eu sou mãe de um menino de 16 anos de idade. E eu sei a dificuldade. E eu digo abertamente para vocês, eu não consigo mais controlar. Porque, realmente, os encontros paralelos acontecem. Né? E eu não sei como evitar isso, porque ele é um adolescente cheio de energia. Né? E vou dizer assim para vocês, ele joga futebol, nunca parou de treinar, treinou o tempo todo com os colegas, né? Enfim, com o grupo, e não teve assim, casos de Covid assim, relatados ali, que tivesse que fechar os treinos ou coisas do tipo. Mas, assim, de dizer que nem sempre o contágio vai ser na escola, que os adolescentes podem ter esse contágio justamente porque eles começaram a querer ter uma vida social paralela. Né? Porque, gente, a gente foi adolescente, né? E a gente sabe como é. Então, é um momento muito difícil para eles, né? Porque eles foram privados de bastante coisa. E, num primeiro momento, eu acho que, realmente, essa questão da escola é o ponto de encontro deles. Né? É o ponto de interação. Então, e não é só ali que vai acontecer. Talvez na escola ainda seja o local mais seguro para acontecer isso. Né? Mas dizer para vocês que a gente fechar o olho e dizer que não vai acontecer esses encontros fora da sala de aula, eu acredito que a gente está sendo irrealista. Porque, realmente, os jovens vão continuar se encontrando. Né? Queiram os pais, sim ou não, porque a gente não consegue prender o tempo todo, a gente não consegue dizer não o tempo todo. Né? Então, é uma questão bem complexa, essa questão do adolescente. A gente sabe que existe uma vacina aprovada, que é a Pfizer, que pode ser aplicada dos 12 aos 18 anos. Né? Eu acredito que logo, logo a gente vai chegar nessa fase aí. Obrigado, professora Marijane. E a palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Dr. Tiago Brunet. Eu prometi para mim mesmo que eu não queria mais falar sobre o tema, tá? Mas a senhora foi tão verdadeira nas suas definições, na sua fala, na sua forma de falar do seu filho agora, com 16 anos, não segura, ninguém segura mais essa gurizada, tá? Não segura há muito tempo, tá? Há muito tempo. Não é de agora, tá? Não é de agora. Vamos lá. Nós fizemos uma campanha eleitoral aqui, gente. Nós fomos na casa de centenas de pessoas. Aí nós estamos discutindo se as crianças têm que sair da escola, se nós temos que retroceder. Só que, me desculpa, mas não tinha nem que estar sendo falado aqui. Caleb, a principal forma de nós não atrofiar o nosso sistema imunológico é sendo exposto a patógenos. Nós estamos criando pessoas dentro de bolhas. Isso é ridículo. Entendeu? Nós temos, a senhora falou bem aqui, nós temos que, ao ar livre, tirar essas máscaras. Eu não saio de máscara ao ar livre. Não saio. Eu não sou hipócrita. Eu não vou sair com o meu cachorro ali no bairro, que eu vejo as pessoas correndo de máscara, uns malucos. Né? E de noite, todo mundo socado num cantinho, bebendo e comendo no mesmo coisa. Então, chega de hipocrisia, de querer mostrar um negócio para a sociedade e fazer no seu ato solitário lá, diferente. Chega disso, gente. Eu não compactuo com isso. Crianças,
Suécia, Suíça, sabe quantos meses pararam de aula? 2 meses de aula. 2 meses de aula. Noruega, 1 mês de aula. França, 4 meses de aula. Brasil, 1 ano e meio sem aula. É inadmissível isso aqui. Isso aqui é uma coisa que me deixa com mal-estar. Então, eu prometi que não ia mais falar. Tá? Mas a senhora me invocou, a senhora me acendeu de novo esta situação, porque a senhora foi muito verdadeira com suas palavras. Foi verdadeira com seu filho. Agradeço a Meslin e a senhora por todas as vezes que a senhora foi contra o governo do Estado e conseguiram reverter esta questão com o governo do Estado, que eu vi ali que foram 10 vezes e reverteram 7. Que bom. Tu não sabe o bem que a senhora fez para a nossa comunidade, para a nossa economia e para a nossa gente. Né? Porque o governador do Estado, bem como o cidadão lá de Pelotas, da universidade a qual eu também participei, o reitor, né, o senhor Pedro Alau, eles são do Fique em Casa. Os dois pegaram. Os dois pegaram. Que teoria é essa que ele não consegue nem ele se escapar? Que dirá que querer que os outros se escapem? Então, o problema é sério. Temos que ter protocolos. Temos que cumprir eles. Mas os exageros e os retrocessos, eu sou contra. Né? Nós temos que olhar para frente, fazer com que economia e saúde andem juntos. 0,07% de crianças de 0 a 14 anos que foram contaminadas foram mortas. São 18 pessoas no Estado do Rio Grande do Sul. Aí nós vamos causar uma ignorância em milhões de pessoas. Então, assim, fica a reflexão. Todos os estudos mostram que as crianças dificilmente pegam, e quando pegam, grande maioria são assintomáticas, poucas são as pessoas que acabam tendo internações ou mortes, normalmente estão acompanhadas com outras comorbidades e outros problemas. Doutora Eleonora falou muito bem, tem muito mais gente que morre por gripe em criança e bronquiolite do que propriamente pelo Covid. Então, é o meu desabafo, é a minha forma de ver as coisas. Se estou certo ou se estou errado, a vida lá na frente vai mostrar, mas nós temos que buscar, o Brasil tem que, nós temos obrigação, como o tamanho do nosso país, como as pessoas que estão nos representando, são pessoas inteligentes, nós temos cientistas aqui renomados no mundo inteiro, nós temos que caminhar sozinho, sem olhar para o lado. Nós temos que ser as lideranças, nós temos que agir conforme as nossas ações. E se a gente acha que é certo, vamos lá. Se a gente acha que é errado, então voltamos. Mas eu não dá porque a Argentina faz assim, porque os Estados Unidos faz assim. Não. O vereador aqui falou bem. Né? Essas coisas verticais, né? São Paulo ser tratado da mesma forma que Farroupilha, isso está fora de contexto. Né? Então, parabéns à senhora pela sua postura, pela sua colocação, parabéns à Mesne por todo o seu trabalho durante a pandemia, que sem dúvida nenhuma corroborou para que a desgraça não fosse maior. Muito obrigado, era isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Dr. Tiago Brunet. A palavra está com a senhora, professora Marijane. Muito obrigada pelas colocações, né? E dizer realmente que o que me preocupa é nós termos milhões de ignorantes. Isso realmente é uma coisa que me incomoda também. Então, eu volto a dizer que educação tem que ser visto como uma atividade essencial. Assim como o supermercado, assim como todas as outras atividades que puderam trabalhar com 100% da sua capacidade durante toda a pandemia. Então, acho que é nesse sentido que a gente não pode mais regredir. Educação é essencial. Acho que essa é a questão maior de tudo isso. E a questão... Uma coisa que me incomodava muito durante todo o trabalho que eu fiz, e eu acho que tu colocaste isso de uma forma sensacional, é quando eu pensava assim, escuta, eu tenho aquele município que tem 1.000 habitantes e não tem nenhum caso, mas ele tem que fechar o comércio. Ele tem que fechar a igreja. Ele tinha que fechar tudo, porque ele tinha que obedecer verticalmente. Né? A decisão era para todos. Né? Então, essa era uma questão que eu realmente, quando eu fazia, né, eu dizia, mas meu Deus, né? Ou quando eu dizia para o Estado, gente, 70% dos municípios estão com baixa taxa de contaminação e nós estamos lá na bandeira preta. Né?
Então, vamos ser mais focados, vamos ser mais, né, efetivos aonde é necessário. Isso realmente eu tenho que concordar contigo, que foi uma das nossas maiores brigas, né, os enfrentamentos, eles se davam sempre nesse nível, porque não se tinha bom senso, não se tinha, né, esse olhar mais global, esse olhar mais local no sentido de ações e que poderia ter sido diferente. Como eu coloquei para vocês, eu não sei se fomos efetivos, né? Porque foram de março a novembro, né? E todos lembram bem, de março a novembro, nós brigamos, e, na verdade, a gente descobriu, né? Quando que a gente descobriu? A gente descobriu em dezembro que nós brigamos inadequadamente, né? Então, talvez, toda a verdade, né? Ela vai ser descoberta daqui a alguns anos. Daqui a alguns anos, talvez, a gente descubra realmente, porque os países que não fecharam as suas escolas, porque os países que continuaram, eles não tiveram diferentes, né? E a gente também não foi tão efetivo assim, porque quando a gente olha o índice de mortalidade do Rio Grande do Sul, né, ele não é um índice baixo, é um índice extremamente alto também. Então, as medidas, né, também não foram tão efetivas assim, né? Então, acho que essa é a maior questão. Se o Rio Grande do Sul fosse um país, seria o quarto mais alto mortalidade. Sim. Sim. Sem escola fechada. É realmente. Mas, assim, ó, eu também não acuso, sabe? Porque eu digo assim, o ano de 2020... ele foi um ano de aprendizado. Não tinha como saber. Vamos também ter essa consciência. Nós não tínhamos como saber. Como é que a gente saberia se diziam para a gente o tempo todo que ia chegar o tal do pico, né? E o tal do pico não chegava nunca, né? Era aquela questão, enfim, né? Então, como é que a gente ia adivinhar, né, que poderia ser diferente? Porque nos diziam, né, o tempo todo. Então, eu acho que essa é a questão, né? A gente talvez não soube. Erramos, acertamos, né? Penso que foi aprendizado. Eu acho que eu não buscaria culpados, né? Não vamos buscar culpados. Ah, as bandeiras não deveriam ter existido, né? Ou isso, ou aquilo. A questão não é buscar culpados. A questão é entender que foi um ano onde ninguém não sabia muita coisa e foi um aprendizado. Obrigado, professora Marijane. A palavra está à disposição do vereador Maurício, do vereador Chico e do vereador Sandro. Se nenhum dos senhores quer fazer uso da palavra, então nós colocamos para as colocações ou as considerações finais a professora Marijane Paese. E depois convidamos também para fazer suas considerações o vereador Marcelo Broilo. Por favor. Muito bem, eu acho que eu já falei bastante, então eu agradeço a oportunidade de estar aqui, compartilhar com vocês. Vou dizer que me fez bem, no sentido de nem eu assim mais lembrava tudo o que tinha sido feito, todos os caminhos, todas as etapas, né? E quando eu fui fazer essa retrospectiva, eu vi que realmente era difícil mensurar, né, todo o trabalho gigante que nos deu essa pandemia e a importância que a MESNE teve, né, seja ela na presidência do prefeito Breda, seja ela na presidência do prefeito Feltrin, ambos, né, foram efetivos em buscar sempre, né, a questão do equilíbrio entre saúde e economia. Então, deixar isso claro para todos e dizer que o propósito foi o mesmo, tanto em 2020 como está sendo agora em 2021. Então, que a gente vai continuar tendo que trabalhar mais um pouquinho, né? Apesar de achar que eu acho que vai ser um trabalho um pouco menor, mas, a princípio, dizer que foi uma satisfação também, que foi cada conquista também, né? Foi muito significativa em ver também que a gente, mesmo com erros e acertos, né, de forma geral, assim, teve benefícios para a nossa região e fomos modelo
em diversas situações para outras regiões também. Então, dizer que foi um trabalho também muito satisfatório, né? E agradecer, então, né, ao vereador Marcelo, que fez o convite, então, para a gente compartilhar com vocês um pouco dessa caminhada. Muito obrigada a todos e uma boa noite. Obrigado, professora Marijane. A palavra está com o vereador proponente e também ele que nos trouxe aqui esse presente. Professora Marijane Paese, o senhor Marcelo Broilo. Obrigado, senhor presidente. Anotei algumas considerações, professora Marijane, e outras denominações que você teria, pelo importante papel que desenvolve, não só na MESN, como vida, certo? Palavras de colegas que referenciaram, e eu me chama a atenção o nosso horário, e a impressão que nem se viu passar, de tão produtivo que foi, Marijane, o teu envolvimento, a tua coerência, a tua didática, certo? Vou usar a expressão do Tiago, que falou como verdadeira e perfeito, perfeito, foi do coração. E quando é do coração, fica bem mais fácil, né? Exaltar todos os tópicos. E você conseguiu. Hoje, aprendemos um pouco mais, eu diria, bastante, do meu ponto de vista, na minha avaliação. A sua postura firme junto ao comitê fez com que nos ajudasse, questão cidade, região, junto ao nosso governo do Estado, por tudo que já foi falado. Cito duas palavras que eu achei muito importante, professora Marijane, a questão do aprendizado. Isso é verdadeiro, né? A pessoa que mais sabe sobre o Covid não sabe nada. E a gente está remando aqui todo santo dia. E bom senso. E bom senso. É uma palavra, aliás, duas palavras que eu gosto muito e é muito importante neste período. O professor Davi referenciou nós, Farroupilha, como dever e lição de casa feito muito bem, por isso que somos destaque na mesa, inclusive, como sendo uma referência para os demais 36 municípios, certo, Marijane? E enalteceu o esforço do nosso presidente, nosso prefeito Fabiano Feltrin, à frente da associação. Quero dizer também que no aprendizado tem erros e acertos, e a gente vai tentando acertar mais, mas como disse antes, né, a gente está aqui para aprender, e vamos falar muito disso, Amarante, ainda, desse assunto. Eu achei oportuno e fiquei feliz com a adesão, o envolvimento de todos os colegas. Realmente um assunto impactante que mexe nas nossas vidas. E quero dizer também que não tem verdades absolutas, por isso que todo dia muda, certo? A gente transforma algo, segue, recua, avança, enfim. Eu quero dizer, então, professora Marijane, para não se estender mais, nossa gratidão, o meu muito obrigado, também em nome da bancada do MDB, e dizer que as nossas portas aqui da Casa Legislativa estão sempre abertas para você, para a MESN, e foi muito prazeroso e muito proveitoso toda essa noite de explanações, realmente assim impactantes, e referenciar o nosso muito obrigado novamente. Uma boa noite. Muito obrigado, vereador Marcelo Broilo. Queremos agradecer muito a professora Marijane Paese, não somente por estar aqui conosco na noite de hoje, mas por todo o seu trabalho, por toda a sua dedicação junto à MESN, onde a senhora não está lá para amenizar financeiramente nada de suas necessidades, mesmo que sejam elas as básicas para viver e viver bem. Eu queria lhe dizer de que há pessoas que passam pela nossa vida e são importantes pela forma como foram verdadeiras conosco. Mas como nós estamos numa terra abençoada por Nossa Senhora de Caravaggio, eu não poderia deixar de fazer referência também
a Nossa Senhora de Caravaggio, colocando a senhora também numa igualdade no nosso agradecimento. Que Nossa Senhora de Caravaggio nos ilumine, nos dê fundamentalmente saúde e dê à senhora algo, não somente a nossa gratidão, mas dê também o nosso reconhecimento de que a senhora foi uma bênção para todos nós na noite de hoje, e com isso lhe dizer, a mãe de Caravaggio, ela é tão importante porque ela se refere a todos nós como os verdadeiros filhos. Hoje a senhora colocou no seu filho uma verdade absoluta, sem ter medo de ser mãe. Sem ter medo de ser mãe. Por quê? Por mais que nós aponte algo que nos preocupa em relação a quem é formadora da vida, a quem pode dar a vida, que é o seu caso, acima de qualquer coisa, antes de tudo isso, deu a consciência de mãe. Então, eu agradeço a Nossa Senhora de Caravaggio, como agradeço a senhora também, que é somente a mulher que pode nos conceder o dom da vida. Muito obrigado, e que Deus e Nossa Senhora de Caravaggio lhe proporcionem sempre muita e muita vida com muita saúde. Muito obrigado. Convidando a professora Marijane para que esse momento seja registrado, porque ele também já ficou marcado no nosso coração, com certeza. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.